Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno e hoje eu gostaria de mostrar para vocês como aplicar o índice kappa no QGIS, né? Usando dois mapas. Para quem não sabe, o índice kappa ele é um método estatístico que permite avaliar o nível de concordância ou similaridade entre dois conjuntos de dados. Em caso de geoprocessamento, geotecnologias, ele é muito usado para verificar a qualidade de um mapa temático. Você comparando o mapa classificado com o mapa de referência, né? Então, como exemplo, na literatura existem vários exemplos, né? Eu trouxe dois aqui, dois artigos para vocês verem, né? Então, por exemplo, esse artigo aqui de Mendes, né? Ele vai comparar o mapa de uso do solo usando classificação supervisionada, né? Então ele compara dois métodos, um pelo máximo a verossimilhança, que é uma forma de classificação supervisionada, com uma forma de classificação feita manualmente, né? Não supervisionada. Então ele compara os dois mapas, no caso aqui, ó, mapa de classificação supervisionada, máxima verossimilhança, classificação, os dois mapas, e aí ele vai mostrar quanto que deu o índice kappa, né? Então, no caso aqui, ele fala que o índice kappa dele deu 58%, né? O nível de concordância entre os dois mapas. Então, de acordo com a literatura, né, que você vê aqui, ó, ele fala que o índice de concordância de 58% fica entre 0,4 e 0,6, que é considerada uma qualidade boa, né? Nesse outro exemplo aqui, que é do Neri, né? Ele classificou. Ele fez uma classificação baseada no NDVI, que é o índice de vegetação, né? Ele comparou por dois satélites distintos, um pelo Landsat 5 e outro pelo ResourceSat 1, né? E aí, no caso dele, ele deu um índice um índice kappa de quanto? Aqui, ele está falando que deu um índice de kappa de 58%, né? Se você verificar na tabela, também qualidade boa, né? Então, o índice kappa, ele é feito a partir da matriz de confusão, né? A matriz de confusão é essa daqui. Ou seja, na coluna você tem o mapa 1, que seria o mapa de referência, e o mapa 2, que seria o mapa que você criou, o mapa classificado, né? Então, aqui você vai ter cada linha e coluna vai ser uma classe de uso do solo. O índice kappa também é usado muito na área da saúde. Então, aqui no caso, o que você vai ter? Aqui você vai ter os acertos e erros, né? Então, no caso aqui do QGIS, como é que funciona para você fazer o índice kappa? Você tem que ter dois solos, né? Dois raster, e cada raster vai ter um valor, né? Um valor numérico que vai corresponder a uma classe de solo. Esses dois rasters, eles têm que ter a mesma resolução espacial e tem que também ter a mesma concordância espacial, ou seja, os pixels devem estar sobrepostos de forma perfeita, tá? Por exemplo, ó, eu tenho aqui o uso do solo pro ano de 2019, uso do solo, peraí. Aqui é uma bacia hidrográfica do Rio Cotia. Aqui é o uso do solo existente, ele foi retirado da carta da Emplaza. E esse daqui é o mapa do uso do solo previsto, né? Baseado na evolução temporal do uso do solo de 2002 e 2011, né? Eu fiz uma projeção usando o software IDRISI. Então aqui a gente tem 11 classes, tá? E a gente pode ver que assim visualmente está parecido, né? Principalmente as áreas de a gente tem uma certa diferença aqui na disposição da área urbana, né? E dá para ver também que no uso do solo previsto tem menos pastagem, tem mais pastagem do que no existente, né? No uso do solo existente, você tem menos área urbana. Já no predito, você tem mais área urbana. Então, como é que a gente faz essa como é que você mensura isso de forma matemática, né? Você pode usar o índice kappa. Então, como é que funciona? Você vai vir aqui no QGIS, vai clicar na engrenagem e vai digitar kappa, dois P's. Aí aqui você vai vir no GRASS e vai estar escrito RK. Você clica aqui. Aí você vai escolher camada raster contendo o resultado da classificação. É o mapa que você gerou. Então, no caso, é o uso do solo previsto.
Camada raster que contém as classes de referência, o mapa de comparação, o mapa de base, no caso, é o uso do solo existente. Tamanho da célula, tem que colocar 10 metros. E a matriz de erro, aqui você tem que salvar. Então eu vou salvar como relatório. Tá? Relatório. Aí você executa. Pronto. Aí você vem na pasta, quando você salvou, no caso eu salvei aqui em Downloads, ele vai aparecer. Tá? Aí aqui você vai abrir o arquivo de texto e aí ele fala para você, ó, como é que você interpreta o dado. Mapa 1 é o mapa de referência, no caso, o uso do solo existente, né? E o mapa 2 é o mapa classificado, ou seja, o previsto. Tá? E aqui, ó, tá vendo aqui, ó, painel 1 de 2, 2 de 3, 3 de 3. Então, isso daqui é a matriz de confusão. Aqui não cabe no arquivo de texto, ele quebrou. Tá? Mas, como a gente pode ver aqui, ó, existem 11 classes, né? Ó, classe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, né? Sum quer dizer a soma. Se você pegar e somar todas essas número de células, vai dar esse valor aqui para o mapa 2, que é a linha, ou aqui para o mapa 1, que seria as colunas, tá? Então, como é que funciona? O que importa é esse número aqui, ó, que é o índice kappa. No meu caso aqui, ele deu um valor de 0,83, 0,84. Se você vir aqui, 0,84, ele dá, vamos ver qual é a classificação. Ele dá uma classificação excelente, uma qualidade excelente, tá? No caso aqui, o que que ele mostra, né? É, esse índice, ele observou, ele está falando aqui que ele observou 20, 250, 2 milhões, 2 milhões e 80, e 2 milhões e 508 mil pixels, né? E desses 2 milhões e 508 mil pixels, ele acertou, né, das classes, comparando uma classe com a outra, ele acertou 2 milhões e 70 mil. Aqui ele fala, ó, porcentagem de observações corretas, 90%. Isso que a gente fala que é o índice global de acerto, né? É o índice global de acerto. Então, comparando os dois mapas, ele acertou 90%, né, e errou 10%, considerando todas as classes. E o kappa, ele deu um valor de 0,83, né? Eu achei muito interessante esse recurso, porque no ArcGIS dá para fazer, mas é um pouco complicado. Você tem que criar pontos de amostra, né? Não serve para um mapa inteiro. E aí você tem que fazer alguns processos. Então achei muito, assim, muito prático esse comando no QGIS, tá? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do que eu mostrei. E aí vamos ver se eu consigo fazer esse mesmo procedimento no ArcGIS também, tá bom? Então é isso. Um abraço e bons estudos.